Exchange of blood. The sacrificial altars are always burning. We are your cattle, Lord. Sometimes you order us, hold back the hand above your son. Has the knife in the air lost its weight? We thank you this time as if it were for always. But we leave the blade aimed at human hearts. Son exchanged for lamb, blood for other blood, the way one changes shirts. A man is seated at a tavern door between the wine and sun. His rotten teeth are filled with cavities. His breath passes through his gums. They too are bathed in blood and wine. Trocar de sangue. Os altares do sacrifício estão sempre acesos. Somos o teu gado, Senhor. Somos o teu gado, Senhor. Às vezes ordenas que suspendamos a mão sobre o filho. A faca no ar perdeu o peso. Somos o teu gado, Senhor. Agradecemos esta vez como se fosse sempre, mas deixamos o gume apontado ao coração dos homens. Troca-se o filho por cordeiro. Troca-se de sangue, como se troca de camisa. Um homem está sentado à porta da taverna, entre o vinho e o sol. Tem os dentes podres, cheios de buracos. A respiração passa pelas gengivas. Também elas em sangue e vinho. Somos o teu gado, Senhor. The next one is Vespas, okay? The Vespas of Palermo. The Virgin smiles at me with her mosaic mouth. My eyes drown in arabesques on the ground. The sun's geometry descends Palermo streets. Insects accelerate, buzz, buzz, even at the crosswalks, and Christ impassive in the church across the way. But Christ does not cross the streets. He is just above the cross, just before it. Angels are abandoning the darkness of the temple. The Vespas seem like fireflies, and their bzzz, bzzz are the wings of angels discussing the tourists of the day. The bzzz, bzzz of the Vespas here below getting together in the Palermo night. Such ethereal seats with a glass in one hand, the other on a hip, and on the handlebars of Vespas, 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 passing kisses, stupefying laughter. And angels back at their posts in rounded nakedness while the Vespas sleep an asphalt dream. Supper is being readied, and Christ does not deny his place. Between one bzzz and another, I look at you in the bee, Baroque, or Byzantine, and don't accept your death. You who cross above the Vespas, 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 above Mount Etna, rising to the heavens, while inside they are brewing hell. Your supper, scraps, you've left for us in the microwave. As Vespas de Palermo. A Virgem sorri-me com boca de mosaico. Os meus olhos mergulham nos arabescos do chão. Geometria do sol descendo as ruas de Palermo. Insetos aceleram bzzz, bzzz, até nas passadeiras. E Cristo impávido na igreja em frente. Mas Cristo não atravessa as ruas. Está um pouco acima da cruz, um pouco antes. Os anjos abandonam a escuridão do templo. As Vespas parecem pirilampos e bzzz, bzzz são as asas dos anjos conversando sobre os turistas do dia. O bzzz, bzzz das Vespas cá embaixo é de encontros na noite de Palermo. Assentos tão etéreos, com um copo na mão, a outra na cintura e nos punhos das Vespas, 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 atordoando o riso. Um beijo passageiro. E já os anjos estão apostos na sua nudez redonda, enquanto as Vespas dormem um sonho de alcatrão. A ceia prepara-se. Cristo não nega o seu lugar à mesa. Entre um bzzz, bzzz e outro, olho tenubé, barroco ou bizantino, e não aceito a tua morte. Tu, que atravessas acima das Vespas, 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 acima do Etna que sobe ao céu, enquanto dentro se cozinham os infernos, a tua ceia, os restos
que deixaste para nós no micro-ondas.